gente linda, estou aqui no cantinho da minha cozinha hoje. Eu vou ensinar para vocês uma dica maravilhosa para quem tem panelas de alumínio. Eu tenho as minhas panelas de alumínio. Então eu vou ensinar para vocês um sabão que dá brilho nas panelas e de inox também, viu gente? Nas panelas de inox também. Fica brilhando. Então eu vou ensinar para vocês. Esse sabão aqui eu já fiz, é claro, ó, fica branquinho. E você pode colocar no cantinho da pia. E toda vez que você tiver que lavar a sua panela, você pega lá um bombril, uma buchinha, vocês vão ver o brilho que vai dar nas panelas. Gente, olha só, tá vendo aqui, ó? Eu tenho minhas panelas de alumínio, que eu não abro mão. Olha aqui minhas panelas, ó, olha que brilho. São limpinhas, são relíquias minhas panelas, né? Então, ó, limpinhas, olha que brilho, gente. Então, esse sabão é super fácil de fazer. Tenho certeza que vocês vão adorar. Antes da gente ir para a receitinha, não se esqueça de deixar a sua inscrição, ativar o sininho para receber notificações de tudo que eu posto aqui no meu canal. E também deixa o seu joinha, viu? Não se esqueça do joinha, é sinal que você está gostando do meu vídeo. Então, bora lá essa receitinha desse sabão para dar brilho aos alumínios. Seus alumínios vão ficar assim, ó, brilhando. Então, bora lá comigo? Beijos da Maracáprio. Então, minha gente, bora lá a receitinha desse sabão. Ele vai ficar durinho, gente. Se você quiser que ele fica mais molinho, você coloca mais água. Eu tô colocando aqui, eu vou dar a receitinha pra vocês. 500 ml de água. Se você quiser que ele fica mais pastoso, você vai usar 1 litro de água. Eu gosto que fica mais durinho, então eu vou usar 500 ml de água. O que, que a gente vai precisar? Um sabonete Lux branco. Porque muita gente já sabe que o sabonete Lux branco, para tirar aqueles encardidos de chapinha de fogão quando queima, é excelente. Olha, muita gente vai perguntar assim, vai ficar cheiro? Não fica cheiro de sabonete. Então, o que, que a gente vai precisar? Um sabonete Lux, um sabão, assim, mãe, eu comprei uma barra de sabão esse da IP, tá até a marquinha aqui, ó, IP, tá vendo aqui, ó. 3 colheres de açúcar. O açúcar também, gente, ajuda a dar brilho. Meia xícara de chá de vinagre. Pode ser qualquer vinagre. A minha cachorra tá latindo lá. Lola! Então, gente, vamos precisar de meia xícara de chá de vinagre. Já falei da água. Então, gente, esse sabão é excelente para brilhar os alumínios, tirar aquelas queimadinhas que fica, né? Quando você queima leite e tal, fica assim no fundo da panela. Olha, retira tudo, marca de gordura, enfim. Aí, o que, que a gente vai fazer? Eu vou ralar esse sabão, vou ralar e vou ralar também o sabonete. Nós vamos colocar tudo isso em uma panela e vamos levar ao fogo. Gente, ralei o sabonete e o sabão, olha lá, aquele ralinho mais grossinho, né? Agora eu vou colocar a água, ele vai ficar bem durinho, como eu já disse, eu gosto de mais durinho, viu, gente? Então, ó, vou colocar, eu coloquei o açúcar, agora o vinagre, é só isso, viu, gente? Não há necessidade de colocar bicarbonato, tá bom? Agora, o que, que eu vou fazer? Eu vou levar ao fogo até derreter tudo isso daqui. Aí eu mostro pra vocês. Bom, minha gente, é o seguinte, olha, desmanchou tudo. Olha como que ficou. Parece um doce, né? É assim que tem que ficar, ó. Eu desliguei o fogo, viu? É rápido pra desmanchar, viu, gente? Olha aqui, ó. Tá vendo? Agora eu já desliguei o fogo. E vou colocar em um pote. Então, bora lá colocar tudo aqui dentro. Olha só, gente. Deu um pote de 500 gramas. Isso daqui vai ficar duro. Aí, o que você faz?
Você coloca na pia, assim, no cantinho da pia, toda vez que você tem que lavar a panela, você vem aqui, né? E vai molhando a bucha e o bombril. Esse restinho aqui, ó, nós vamos lavar as panelas, uma panela, vou lavar essa panela aqui e uma outra pra mostrar pra vocês. Então, minha gente, eu deixei aqui um pouco pra mostrar pra vocês, né? Muita gente vai perguntar, ah, mas faz espuma? Claro que faz. Olha aqui a espuma que faz, ó. Tá vendo aqui, ó? Então a gente tem que mostrar, né? Aí eu vou pegar um pouquinho aqui, deixa um pouquinho ali de molho e vou lavar essa panela aqui, ó. Tá vendo? Então vamos lavar essa panela, ó. Olha o monte de espuma que faz isso. Aí a gente vai arear a panela. Olha um monte de espuma que faz isso daqui, ó. Olha só. Maravilha, né? Agora eu vou enxaguar. Olha. Gente, olha o brilho. Olha o brilho que dá isso. Olha, você passa o dedo assim, ó. Faz até barulho. Ó, de tão limpo que fica. Dá uma olhada nisso. Olha que maravilha. Repassa essa receita. Eu ia lavar a outra panela. Eu não vou lavar porque eu vou fazer janta. Eu vou aproveitar esse resto aqui que tá aqui, ó, de sabão, pra lavar a louça da janta. Mas olha, eu vou lavar um talher aqui, ó. Tá vendo, ó? Vocês vão ver o brilho que fica o talher. A colher, né? Quer ver só? Esse daqui eu vou deixar aqui dentro mesmo. Nem precisa lavar essa panela aqui, porque, né, já mostrei a outra. Então, ó, esse daqui ficou mudadinho com sabão. Fica limpo demais. Chega até fazer barulhinho, tão limpinho que fica. Então, gente, é isso aí, ó. Espero que vocês tenham gostado. Olha que maravilha. Limpeza total, ó. Aquelas marquinhas de gordura, quando você vai fazer queima aqui, sai tudo, viu? Então, gente, espero que vocês tenham gostado. Até a próxima dica, se Deus quiser e Ele quer. Beijos da Maracaprio.